fazer. Pode ir? Olá, colegas do curso CAT, eu sou o tutor Geoff, aqui o colega que está filmando, nosso colega Ezequiel. A gente vai dar algumas orientações bem breves sobre como acessar as ferramentas do Google, né? Em particular, nesse momento, o editor de texto do Google Drive, certo? Então, primeiro você tem que acessar um e-mail seu do Gmail, tá? Que eu vou mostrar aqui na tela. Então, estando aberto o e-mail do Gmail, o seu e-mail, você precisa vir aqui nesse ícone que tem os quadradinhos, né? Você clica nesse ícone e você tem acesso a várias ferramentas do Google. Entre elas, o Drive, que é esse triângulo colorido, com três cores, tá? Você clica no Google Drive e você vai ter acesso a várias outras ferramentas do Drive, que é um local onde você deve salvar nas nuvens, né? No espaço virtual. Aqui no botão novo, como mostra aqui, no botão novo, você vai clicar em novo e aqui você tem acesso a várias ferramentas do Google Drive. Pode ser um documento Google, que é um editor de texto, uma planilha e várias outras que a gente vai fazer atividade explorando essas outras ferramentas. No momento, é o documento Google, que é para um editor de texto. Você clicou em documentos Google, aparece aqui a tua tela de edição. Aqui em cima, onde tem documento sem título, dá para ver? Documento sem título, você vai colocar um título, no nosso caso é jornalzinho, e começa a editar teu texto. As ferramentas de edição são iguais a do Word ou do Light, do editor de texto normal. E você começa a digitar seu jornalzinho. Tá? Então, sucesso a todos.